Oi, amores do maternal, tudo bem com vocês? Aqui é a Prof. Dani e vamos para mais um vídeo. No vídeo de hoje, a Prof. Joyce veio trazer uma história para vocês, que é sobre a fogueira. Vamos lá conferir? Então vem! A lenda da fogueira de São João. Reza a lenda que Isabel era muito amiga de Maria e, por serem tão próximas, costumavam se visitar. Uma tarde, Isabel foi à casa de Maria, mãe de Jesus, e contou-lhe que em breve nasceria seu filho, que se chamaria João Batista. Maria então perguntou: "Como poderei saber do nascimento dessa criança?" "Vou acender uma fogueira bem grande. Assim você poderá vê-la de longe e saberá que João nasceu. Mandarei erguer também um mastro com uma boneca sobre ele", respondeu Isabel, voltando para sua casa. Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Maria viu ao longe uma fumaceira e depois umas chamas bem vermelhas. Foi então à casa de Isabel e encontrou o menino João, um bebezinho lindo e tão fofinho que nasceu exatamente no dia 24 de junho. E aí, o que vocês acharam dessa história? Gostaram? A gente espera que sim. Então, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!